Numa noite em que as estrelas cintilavam com mais luz, uma grande anunciava que ia nascer a Jesus. Maria e José, seus pais, um abrigo procuravam. A cidade estava cheia, onde ficar não achavam. Um estábulo fora da terra foi o local encontrado. O berço era a manjedoura, com a vaca e o burro ao lado. Nasceu um menino lindo, de José e de Maria, em Belém da Galileia, numa noite muito fria. Pastores viram a estrela, que coisa aquela seria. Brilhava com uma luz bela, a noite parecia dia. Vamos ver o que ilumina, pois brilha ali em Belém. Num estábulo tão humilde, não devia estar ninguém. Uma vontade tão grande os levou todos a ver e a adorar o menino que acabara de nascer. Era um lugar de paz, estar ali era magia. Os pastores até cantaram, tanta era a alegria. Eles levaram a notícia que chegou a todo lado e todos o adoraram naquele local sagrado. Do Oriente vieram três reis magos para o ver, de camelo viajaram com prendas para oferecer. Baltasar trazia mirra, ouro lhe deu Gaspar, e Belchior trouxe incenso para o menino louvar. Foram dizer a Herodes que outro rei existia, e ele, com medo disso, pensou que o destruiria. Mas Jesus é rei de um reino, que é de paz e não de guerra, rei do amor no coração, reina no céu e na terra. E há mais de 2000 anos, pela mão de uma criança, nasceu uma nova fé, que traz paz, amor e esperança.